hoje, sexta-feira, aqui no SBT Meio Dia, também a presença ilustre de Luiz Carlos Prates. É um costume. Quando eu falo presença ilustre, eu penso em Luiz Carlos Prates. Eu acho que você também é Léo Coelho, ainda mais com Diana Dias. Obrigada pela presença, gente. Bom dia para você que está na mesa, muito boa tarde para você que já almoçou. Olha, não adianta, depois de Cláudia Leite, Ivete Sangalo, a maior estrela hoje da música do axé baiana, é uma catarinense. É. Nasceu em Florianópolis, tudo bem, Diana? Tudo bem, Léo. Boa tarde a todos. Esse momento do Florianópolis é um momento onde o Brasil inteiro se transfere para Floripa para tocar, para sentir, para ouvir, para dançar uma música que nasceu lá no Norte, no Nordeste, mas hoje faz muito sucesso aqui, né? Graças ao seu trabalho e seu talento. Graças a Deus, né? Eu acho que isso só comprova que o axé, ele se consolida no Brasil inteiro, né? Ele é um estilo que começou lá no Nordeste, mas já invadiu e o Brasil todo já tem adeptos aí e, sem dúvida, Santa Catarina não é diferente. Para as pessoas terem uma noção, para as pessoas de casa terem uma noção do trabalho da Diana, você tem hoje um grande fã-clube, inclusive você está me contando que tem uma fã que mora, que nasceu, que é de Curitiba e veio morar em Florianópolis por causa do seu trabalho. Tem, a Gabi, né, eu chamo ela carinhosamente de Pocket, ela se juntou aí junto com a Nick, agora as duas estão para cima e para baixo, estão sempre comigo nos shows e é muito legal esse reconhecimento, né, Léo? São pessoas que estão no dia a dia ali mesmo com a gente, nos shows, entrada, saída, elas veem a movimentação, veem o nosso trabalho e na hora que sai um CD, que sai um trabalho, são as primeiras a divulgar, então eu só tenho a agradecer esse carinho, né? A gente tem imagens da Diana aí, eu acho que tem tanto do show de ontem à noite no Florianópolis, como também do seu trabalho profissional. Esse foi uma imagem que eu acabei fazendo rapidamente. Esse foi o Thiago Abravanel, que legal, que fez uma apresentação ontem com você mesmo, né? Sim, nossa, o Thiago é muito legal, super humilde. Chegou lá no trio, aí o Marcelo disse: Diana, o Thiago tá aí. Eu assim, bom, vou lá cumprimentar, né? Sempre recebo a galera quando sobe no trio. Aí eu assim, Thiago, vamos cantar? Vamos, só se for agora, tu toca Levada Louca e tal. No fim, ele já pegou músicas que ele também coloca no repertório dele. A gente já fez um bem bolado ali, já cantamos juntos. Foi muito legal. O que eu acho muito bacana é que seu trabalho, mesmo no meio dessa correria, hoje ou amanhã você vai fazer um trabalho beneficente com o Hospital Infantil. Isso é uma coisa que poucas pessoas entendem, percebem e fazem, né? Isso. Isso foi uma iniciativa dos fãs da Cláudia Leite. Eles me convidaram já no ano passado. Ano passado eu fui com o meu músico querido Marrom e a gente tocou para as crianças. E o nome da ação é Folião Solidário, que é levar a música para o pessoal que não pode ir até a música, né? O pessoal que não pode ir até a micareta, que está lá no hospital, em especial as crianças, né? Então, a gente fez isso ano passado e esse ano, com muito prazer, aceitei esse convite de novo e hoje à tarde estarei lá com eles. E amanhã em Jurerê Internacional, no Café de la Musique, tem o almoço oficial do Florianópolis, a macarronada do Léo, a Diana, nossa musa. Aê. Esse ano você não estará se apresentando, porém estará podendo saborear o macarrão, né? Eu disse pro Léo, gente, que há 2 anos já eu canto na macarronada e eu nem vi a cor do macarrão, porque chegava só pro show, né, o horário do show, correria do Florianópolis e esse ano estarei lá com muito prazer, prestigiando o evento e comendo aquela macarronada que eu tenho certeza que deve ser deliciosa. A Diana está confirmada então para a macarronada do Léo, amanhã no Café de la Musique, a partir do meio-dia. Obrigado por você ter vindo. Amanhã você se apresenta também, abre o Florianópolis amanhã à noite, antes da Ivete Sangalo. Isso, amanhã é o dia de encerramento do Florianópolis, eu estarei lá abrindo o evento, com muito prazer. Beijo, sucesso, parabéns pelo seu trabalho, que inclusive aí o Diana e o Prato já receberam. Já tá com eles. Cada vez mais sucesso, obrigada, Diana. Valeu. Obrigada, eu que agradeço, viu? Obrigada pelo carinho da SBT. A gente espera vocês amanhã na macarronada do Léo, almoço oficial do Florianópolis, a partir do meio-dia, no Café de la Musique. Muito bem, convite feito, obrigada, Léo.